E aí faz diferença preço, valor? Temos dois conceitos aqui, né? Uma diferença entre esses dois conceitos. Você poderia explicar? Sim, Cíntia, que nem no meu caso, o que que eu entendo? Ó, preço, um exemplo, essa obra de arte custou 3x, vamos dizer. Esse é o preço dela. Agora, o valor é toda a pesquisa que eu fiz, né, por mim e com o cliente. Isso é um valor que vai na obra de arte. Porque aí entra tema, entra também a minha experiência, que nem profissionalmente, né? Tenho 15 anos que eu trabalho com arte, produzindo obras de arte. Então isso tudo vai com valor. A técnica que você É, a utiliza, técnica que eu utilizo, os cursos que eu já fiz. Então isso é um valor. E nem sempre está ligado com o preço. Então, preço é um e o valor ele é outro. E aí depende, né, de como se trabalha isso, como o artista trabalha isso.